Gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui para mais um conteúdo aqui no canal, tá, gente? Antônio Mufarré de Lavadoras. E hoje eu tô com essa nova conquista, tá, gente? Novo membro que eu fiz. A caracterista do ventilador de geladeira, tá? Eu não sei que marca ele é, tá, gente? Não sei que marca que ele é. Ele tá... Gente, eu pintei a hélice dele, gente, de preto, eu pintei a hélice de branco, que é para facilitar na hora da pintura. Então, gente, eu vou pintar